Oi, meus amores, vamos aprender a fazer essa caixinha linda com Polaroid. Olha para vocês verem as nossas Polaroid e as nossas Polaroid também vão ter aqui para vocês umas frasezinhas, tá bom? Vão ser, acho que, três frases, tá? Ó, aqui eu repeti para vocês verem. São quatro frases para vocês, tá? Então vamos lá pro vídeo. Oi, meus amores, hoje eu trouxe para vocês um videozinho aqui com uma caixa pro Dia das Mães, tá bom? Então vamos lá os materiais que a gente vai usar. A gente vai estar usando uma régua. Essa minha régua, ela tem um fiozinho aqui de metal para não danificar a régua, tá bom? Vou estar usando um boleador, porque hoje o corte eu vou fazer manual com vocês. Não vou usar a silhuete. Estilete. E tesoura, tá bom? Os materiais. Agora eu vou mostrar para vocês o arquivo. Ó, eu vou estar usando também uma folha do gloss, papel fotográfico gloss. E uma folha do nosso offset, tá bom? Então, vamos lá dar início. Olha, aqui o arquivo eu vou estar disponibilizando para vocês. O arquivo é em PDF, para vocês verem. As linhazinhas estão bem sutis, né? Bem um rosinha bem sutil. Em PDF, em estúdio e também em PMG, tá bom? Então, vou começar aqui fazendo os cortes da minha caixa. Aqui eu tô usando o offset 180, tá bom? Gente, eu só uso gloss, papel fotográfico, quando é para fazer trabalhos para foto, que nem aquela Polaroid, tá? A gente tá aqui fazendo uma caixinha de mini Polaroid pro Dia das Mães. O arquivo é bem fácil, bem simples de você estar fazendo, tá? Fazer todo o passo a passo aqui com vocês. Para quem é novo aqui no canal, gente, essa aqui é a mesma caixinha que eu usei para fazer as. Ah, fazer os muitas partes vocês também podem estar usando a tesoura. Aquela minha tesoura ali, ó, tá muito feia pra aparecer aqui no nosso canal. Gente, eu sei que eu tô bem sumidinha aqui do canal, tá? Mas é porque eu tô meio desanimada. Não só com o canal, tá bom? Mas com muitas coisas. Por isso que eu tô bem sumidinha, tá? Mas eu prometo, eu vou tentar fazer de tudo pra poder tá voltando, tá? Eu tinha feito um monte de arquivo pra poder tá disponibilizando pra vocês da Páscoa. Tinha feito Dia das Mães também. Mas era pra me ter soltado muito mais cedo. Acabar que eu vou conseguir soltar para vocês só dois arquivos do Dia das Mães. Mas espero de coração que vocês gostem, tá? Pra falar a verdade para vocês, eu não gosto de estar fazendo os arquivos cortando na tesoura, não, gente. Eu sou péssima. Mas para mostrar para vocês, gente, que dá, que não precisa, né, ter uma máquina, comprar uma máquina para poder começar na papelaria, tá? Vocês podem começar sendo tesourete, tá bom?
Não precisa de um investimento muito alto para vocês começarem. Prontinho, ó. Recortada aqui a nossa caixinha. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai estar vincando. Não sei se vai dar para vocês verem no vídeo. Deixa eu só focar aqui. Vou ver se eu consigo mostrar para vocês. Aí, tá vendo que tá aparecendo as linhas tracejadas? A gente vai vincar onde aparecer as linhas tracejadas, tá bom? Eu vou usar aqui, mas vocês podem estar usando o que vocês tiverem aí, tá? Poder estar fazendo esse vinco. Só dar um cortezinho aqui, porque essa parte aqui ela é meio aberta, tá bom? Agora vamos continuar os nossos vincos. Aqui vocês podem estar usando, que nem eu tô usando o boleador. Vocês também podem estar usando a ponta de uma caneta, que não tem mais tinta. Agulhão. Aqueles pauzinhos de fazer unha, tá bom? Vocês podem estar usando muita coisa aqui para poder estar começando e fazer esses vincos aqui. É bem fácil, bem rapidinho, tá bom, meus amores? Para você estar fazendo e vendendo. Se vocês quiserem, eu posso trazer para vocês sugestão de vendas, tá? Aí aqui é só vocês vincarem, ó. Tá vendo? Fica bem mais fácil quando a gente faz esse vinco para poder fazer as dobrações do arquivo. Esqueci de mostrar para vocês também que a gente pode usar a cola, tá? Primeiro a gente vai fazer as caixinhas, depois a gente corta as nossas polaroides. O vinco aqui não foi direitinho, tá? Não vincou. Gente, tá fazendo sombra porque eu já tô gravando, já tá mais tardezinha aqui, onde eu moro. Então, pode ser que dê uma sombrinha, pode ser que vocês escutem aí também os cachorros latindo, né? Porque eu tenho dois cachorros. E tem obra também aqui do lado. Então, gente, a gente também vai usar colinha, tá bom? Aqui eu uso a cola PVA extra, tá? Aí o que que eu faço? Eu compro aquele tubão de cola e coloco nesse frasquinho, que eu acho que pra mim esse aqui funciona melhor por causa do biquinho. Tô fugindo da câmera, né, gente? Desculpem aí, mas... Creio que dá para vocês verem. Você sempre tem que estar deixando segurar um pouquinho. Também tem a cola de tecido, que vem nesses frasquinhos pequenininho. Elas são boas. Cola bem rapidinho, mas é mais caro. Então, aqui a nossa caixinha já está montada, tá vendo? Agora vamos passar para a nossa polaroid. As polaroids eu fiz com algumas frases, tá? Eu vou deixar para vocês aí as frases também, tá bom? É o mesmo sistema aqui, nessa parte aqui, como é reto, eu gosto de usar o estilete, tá?
Que vocês têm que cortar bem rentezinho pra não deixar a linha vermelha aparecer, tá? Pode ser que aconteça de aparecer. Aí vocês dão mais uma refilada ali. Olha aqui, olha, ficou uma bordinha vermelha. Eu vou tirar essa bordinha. Minha Polaroid fica mais bonita. Gente, eu acho esse tamanho aqui de Polaroid ficou uma gracinha. O que que vocês podem estar fazendo também? Colocando imã, tá? É, tem aquelas mantas de imã que a gente coloca. Vai ficar bem legalzinho. Então, este foi o nosso... O nosso videozinho sobre o Dia das Mães. Olha pra vocês verem como fica bonitinho. Olha as a caixinha, como ela é muito linda. Aí vocês vão colocar aqui. Aqui cabe muita Polaroid, tá, gente? Então, vai ficar bem bonitinho aqui. Tá? Eu vou estar disponibilizando para vocês também a fotinho para vocês estar divulgando, tá bom, amores? Não se esqueçam de dar o like no vídeo e se inscrever no canal para ajudar o canal, tá bom? Amanhã vai ter outro vídeo, tá? De mais um arquivinho para vocês, tá bom? Beijinhos!